E aí, galera retada, beleza? Meu nome é Jefferson Ribeiro, você está no Cangaceiro HQ. No vídeo de hoje, nós vamos falar da mais nova publicação mensal da Mitos Editora, O Fantasma. O Fantasma é um herói super clássico que está de volta às bancas nacionais. Essa revista ela vem no formato americano, papel jornal, totalmente colorida e vem a custo de R$12,90. Beleza? Para quem não conhece, O Fantasma, ele foi criado em 1936 pelo Lee Falk. Ele era lançado em tiras de jornal e foi lançado no mesmo ano aqui no Brasil. Foi publicado por várias editoras, fez bastante sucesso, mas estava um pouco afastado das bancas nacionais. Até que a Mitos resolve investir em vários lançamentos do Fantasma. Esse é só um deles e vamos comentar todos aqui no canal. Também para quem não conhece, né, a mitologia do Fantasma. Fantasma, ele na verdade é um herói, ele não tem superpoderes. Há mais de 400 anos atrás surge o primeiro Fantasma, né, um náufrago de um ataque pirata. E ele jura diante da caveira do assassino do seu pai combater todo tipo de pirataria e combater todo tipo de injustiça no mundo. Esse juramento acompanha todas as suas gerações. Então, sempre que um fantasma morre ou não tem condições de combater o crime, o seu primogênito o assume. E aí, as pessoas pensam que ele é imortal, porque ele está sempre mascarado, com um uniforme, né? Então, por isso ele também é chamado de um espírito que anda. Outros elementos, né, da mitologia do fantasma bem marcantes são os dois anéis, um da caveira e o outro, que são sabres cruzados. O da caveira é para marcar os inimigos e os sabres cruzados é o anel da proteção, da amizade, que ele marca as pessoas que estão sob sua proteção. E os dois, seus dois parceiros, né? O lobo Capeto e o cavalo Herói. Outro detalhe importante é que as histórias principais do Fantasma são do 21º. É o mais conhecido e o que tem a sua história, né, mais detalhada. Sobre o quadrinho em questão, a Mitos Editora ela está lançando aí a versão sueca do Fantasma, que assim, é um pouco diferente do usual, mas respeita bastante o cânone e traz muitos elementos novos. O Fantasma ele reside em Bangala, um país africano, e ele é o protetor das selvas. Ele também tem como ajudantes a uma tribo de pigmeus, os Bandar, né, que servem, né, como ajudantes do Fantasma. E aqui nós temos duas histórias, né? Duas histórias muito boas, a Guerra Sing. Um dos pontos que eu acho esquisito é porque aqui a gente está pegando bonde andando. Então, no início, vocês vão ver que há um resumo do que tem acontecido na história. E aí nós temos... desculpa aí, gente, mas aí nós temos dois personagens bem centrais aqui. Sandal Singh, que é herdeira da Irmandade Singh, que é um grupo de piratas, talvez os maiores inimigos do Fantasma, e o Dogai Singh, que é o patriarca. Ele desiste da filha porque a filha simplesmente resolve viver na legalidade. Ela abre uma empresa e torna-se presidente de Bangala. E o Fantasma, né, tá ali de boa, só que aqui é contado que eles tiveram um relacionamento e ela meio que acabou engravidando dele. Mas ele ainda não sabe disso. Enfim, Dogai Singh, ele resolve desistir da filha, mas quer um neto para construir esse herdeiro, né? Para isso ele sequestra a filha e difama ela, né, na mídia, para que ela, né, tenha seu legado destruído como presidente. O Fantasma, ele, ao mesmo tempo que tenta salvar a Sandal, ele também fica ciente de um possível ataque terrorista, um avião que ia se jogar aí, né, num estádio. E ele faz de tudo para conter, né, impedir esse ataque terrorista e ao mesmo tempo salvar a presidente. Depois ele vai descobrindo que tudo passa de um plano do Dogai Singh para ele poder se apoderar, né, do seu neto. Vamos falar rapidinho sobre os artistas. São duas histórias. A primeira, escrita pelo Klaes Heimert,
Heimert é um nome complicado, viu, gente? Desculpa. E a arte da primeira história do César Spadari. A primeira arte é muito boa, lembra muito a arte do Cy Barry, que é um dos grandes artistas do Fantasma. Mas a segunda, que fica a cargo do Rainer, ou Rainer Bade, não é tão agradável assim. Vocês vão ver um pouco aí a diferença nesse comparativo. A capa, ela é uma capa exclusiva aqui do Brasil. Ela foi feita pelo Alexandre Jubran. E é muito bonita, muito bonita. E assim, o que eu tenho a dizer dessa história, ela é muito interessante, ela é bacana, ela traz vários elementos importantes e interessantes para a mitologia do fantasma, essa questão da ameaça terrorista e tudo mais. Mas, coisas que eu tenho a falar aqui, né? Primeiro, eu gostaria que a Mythos tivesse colocado aí o número, né, da revista, né? Só tem aqui dentro. O nome dos artistas também não tem um destaque muito grande, tá? Nas capas originais, mas bem que poderia receber um destaque na folha de dentro aqui, na contracapa. A numeração das páginas, né, é sempre bem-vinda. E bem que poderia ter uma historinha a mais para que a gente pudesse degustar melhor a revista, né? Acaba muito rápido, são 52 páginas, né? Então é uma historinha a mais, até para justificar um pouco esse preço, tendo em vista que temos várias revistas nesse formato que custam mais barato. Fora isso, não tenho o que reclamar. Fico muito feliz com o Fantasma de volta ao nosso mercado. E vida longa ao espírito que anda, né? Se você gostou do vídeo e assistiu até aqui, muito obrigado. Curte, se inscreve, compartilha. E tem uma sugestão para você. Vou deixar linkado aqui na descrição. E vou deixar também em algum canto um link para algum dos vídeos dele. Estou falando do canal Fantasma Brasil, na minha opinião, o melhor canal sobre um personagem específico da internet, né? Então, vocês vão ter muita informação e, meu, para quem gosta do Fantasma e tem muitas dúvidas sobre o personagem, esse é o canal que você tem que seguir, né? Para você se habituar mais com o personagem. Então, mais uma vez, obrigado e bora ler quadrinhos. Bora ler o espírito que anda o fantasma.